Neste vídeo, nós vamos conhecer esse pequeno osciloscópio portátil, um osciloscópio com bateria, carregado via porta USB tipo C, que tem uma largura de banda de 10 MHz, uma largura de banda analógica, né? Uma largura de banda real de 2 MHz, com uma taxa de amostragem de 50 MHz. Então é um equipamento bem legal para esse seu tamanho, para sua opção de trabalho. Trabalha com dois canais, isso também é interessante, e ele tem várias funcionalidades, como, por exemplo, trabalhar com XY e como fazer gráfico de leitura de corrente, né? Então, visualização de corrente, ele consegue fazer até 6 amperes. Falando em capacidade, ele tem a sua leitura de 40 volts em X1 ou 400 volts em X10. Mas lembre-se, quer testar uma tomada, quer ligar energia, ele mesmo dá um aviso, tem que ser numa ponteira em X10, né? Senão você acaba queimando a entrada. Ele mostra aqui 40 volts até 400 volts, o que dá 800 VPP. Então ele pode sim ler com este cuidado. E falando da ponteira, sim, ele acompanha uma ponteira dessas comuns, X1, X10, que vocês podem usar então para tipos de leituras maiores. Usar X10 sempre é interessante quando eu tenho um pouquinho mais da tensão. E ela vem no seu saquinho, com seus marcadores e as suas chaves de fenda normais. Além disso, ele acompanha também uma outra ponteira, que é a ponteira de garra, que é X1, obviamente, que vocês podem utilizar para fazer qualquer tipo de medição. E também acompanha um cabo, e olha, um cabinho de boa qualidade, difícil de enxergar esses cabos vindo junto nesses equipamentos. Um cabo de 7 amperes, né? É bom para fazer carga, para vocês poderem fazer a carga dele. Ele não acompanha a fonte, mas ele pede uma fonte de pelo menos 1 ampere. Se for 1 ampere e meio, melhor ainda. Se for 2, ainda melhor. Traz também com ele um manual. O manual é dividido ao meio, metade está em inglês, metade em chinês. Repete o material. Manual bem simples, mas colorido e fácil de entender, fácil de utilizar. Então vocês podem também aprender com ele. Como eu disse, ele não é muito detalhado, ele não traz muitos passos, mas mexendo um pouquinho já se descobre como trabalhar com ele. Bom, e como é que ele funciona? Então, aí em cima eu tenho os dois canais, aqui a entrada USB, que também é ligada no computador, então eu posso usar ela no futuro para fazer uma atualização de software. Por exemplo, eles já prometem uma atualização de software que permita FTT. Ele não tem FTT nesse momento. Eu vou tirar aqui a capinha, vem com uma capa grossa de proteção, até recomendo que não tirem. Mas aqui só para ficar mais bonito no vídeo, vou deixar assim. Ele é um equipamento bonitinho, mas claro, ele é um equipamento simples, né? É uma caixinha bem comum, de plástico bem comum. Equipamento simples, mas ele é bonito. E essa vantagem dele ser fortemente atualizado, pelo menos é a promessa do fabricante, por ser me parece ser um produto de código aberto ou coisa desse tipo, isso pode ser uma boa vantagem. Vamos fazer uma ligação dele aqui. Então ligo no botãozinho em cima. Bom. Ele fala sobre 220 e ele já traz aqui o osciloscópio. Então o osciloscópio me faz as leituras aqui embaixo, as configurações do que eu estou usando. Vou dar um hold aqui para ele parar de mexer. E nós vamos olhar ali cada uma delas. E eu vou fazer o teste com o gerador de sinais. Vou começar com 1 kHz para a gente poder olhar um pouco como ele funciona. E depois fazer algumas medições maiores e menores para que nós possamos testar as capacidades dele. Lembrando que ele vai até 10 MHz, prometendo até 2 MHz com um pouco mais de qualidade, e a partir de 5 Hz, conectando o cabo de sinal. Lembrando que esse cabo de sinal é um cabo de uma vez, eu estou ligando direto do gerador nele. E basta fazer isso e ativar a saída. Então estou com uma onda senoidal de 1 kHz. Ele está em stop, né? Então eu vou ligar, tirar do hold e vou dar um alto. Montou a onda. A tela é muito nítida, né? É muito boa de olhar. Realmente é uma tela muito boa de olhar. Muito boa mesmo. Então o que eu tenho aqui? Eu tenho aqui o canal que eu estou olhando, canal 1. O trigger e as divisões. Então eu posso mexer nisso através do left e do right. Eu vou mudando as opções. Então, por exemplo, na posição, e aí com mais e menos eu vou para cima e para baixo. Organizo ali onde eu quero enxergar.
andando um pouco mais no right, eu faço a minha divisão. Então eu posso ter 500 mV ou eu posso ter 2 volts. Aqui a ponteira, x1 x10. Aqui o tempo, então eu posso aumentar o tempo ou diminuir o tempo. E veja que ele responde muito bem. Depois eu tenho acoplamento. Depois eu tenho o trigger subindo ou descendo. E depois eu tenho a posição do trigger. E por último aqui eu tenho o tipo de trigger e a posição na tela que eu enxergo, né? O trigger na vertical. E é isso. Então bem fácil de mexer. Posição na tela e o trigger. E funciona muito bem. Então realmente um equipamentozinho fácil de mexer, legal e bom. O que mais ele tem? Bom, aqui no menu a gente tem algumas coisas. Então no primeiro setup dele eu quero saber se eu vou rolar ou não. Depois o canal que eu estou usando, canal 1, canal 2, canal 1 ou 2. E é 2, então aqui eu configuro os dois ao mesmo tempo. E eu tenho uma série de configurações que eu ainda posso fazer. Depois os parâmetros, que é aquilo que eu quero que enxergue de medição abaixo. Então eu vou ativar e desativar, basta ir nas setas aqui, eu vou ativando ou desativando aquilo que eu quero, dando OK. Bem simples. Depois a parte de sistema, então também como é que eu quero a linha de fundo, não, linguagem, intensidade do brilho, se eu quero standby ou não, eu deixei desativado exatamente por causa do vídeo aqui. Ligar no computador. Bom, aqui tem uma coisa interessante, ele tem, como eu falei, no cabo USB, eu posso ligar no computador, puxar as ondas salvas e também atualizar o software. E por último, uma explanação que nós vamos aproveitar e fazer a explanação juntos aqui, que é uma explicação do que é esse produto, trazendo também a versão do software, que é a 0.1, que é de agora, né? 16/7/23, uma versão bem nova. Então, como a gente estava falando, ele tem uma taxa de amostragem de 50 megasample, ele tem 10 MHz por segundo, grava em 10 kilobits, até 400 volts, como nós falamos, 800 VPP, em 10x, isso é bem importante, tá? Em 10x, não é para medir em 1x, acoplamento a CIDC, a resolução da tela 320x200, é uma tela de 3.8, uma tela grande, resistência de entrada, né? Impedância de 1 mega, e a versão do software. Então o menuzinho dele é bem interessante. Vou começar agora a mudar um pouquinho ele. Vou passar agora de 1 kHz, que é a frequência que a gente usa, para, sei lá, 500 kHz. Então ele trouxe, eu vou apertar o alto. Então tá lá, mediu perfeitamente. Dead cycle 50%, 2.6, ele aumentou um pouquinho o pico, né? Frequência 500 kHz. Perfeitamente feito. Então ele está medindo muito bem. Vou agora para 1 MHz para vocês verem o que acontece. 1 MHz. Então ele está medindo, continua medindo bem, dead cycle, máximo, VPP, frequência 1 MHz. Porém, eu vou fazer uma coisa. Eu vou, sei lá, porque eu quis apertar o alto. E veja o que acontece quando a gente aperta o alto. Ele some as medições. Então, a partir de 1 MHz, ele não consegue mais fazer as medições. O estranho é que se eu não aperto alto, ele mede e mede corretamente. Mas eu apertando alto, a partir de 1 MHz, ele não traz mais. Vou mostrar a vocês, vou voltar aqui para 100 kHz. Dou um alto e ele volta a medir. Então, a partir de 1 MHz, ele não mede mais. Vou agora extrapolar, vou para os 2 MHz, que é a opção que ele considera válida, ele já não conseguiu medir. Eu não vou tirar daqui, vou tentar mudar o tempo aqui. Então veja, ele está marcando 2 MHz, ele está acertando o máximo, está acertando o VPP, está acertando o dead cycle, ou seja, ele mede corretamente. Porém, se eu apertar o alto, isso não acontecia até agora. Que bom. Então ele mede. Às vezes mede, às vezes não. Vamos descobrir por quê. Talvez porque eu tenha arrumado a mão aqui o tempo. Vou para 5 MHz. Ele some. Eu vou ajustar o tempo de novo.
agora que eu sei que deve funcionar. Tá lá, continua medindo. A frequência ele se perdeu completamente nos 5 MHz. O dead cycle tá ok, o máximo e o VPP também tá um pouco perdido. Vou apertar o alto. E aí realmente ele perdeu as medições. 5 MHz, 50%. Vou para os 10 MHz, que é o limite dele. Aí 10 MHz, 50%. Mas a linha já não está perfeita. Né? Mesmo que eu queira agora mexer, não vou conseguir fazer grande mudança aqui. 100 nanosegundos é o máximo dele, né? Então eu não consigo deixar ele com um tempo menor. Fica quase uma onda triangular. Então ele erra um pouquinho no desenho, mas nada muito fora do que se esperava dele no seu limite, né? Mais média. Vou voltar. Vou botar em 10 kHz. Opa. E tá aí a medida. Vamos fazer o seguinte agora. Vou adicionar o segundo canal. Então vou fazer, vou botar em 1 kHz aqui para ficar os dois iguais. Então estou com uma onda senoidal de 1 kHz. Vou colocar agora no canal 2 uma segunda onda. E para ativar o canal 2, eu preciso vir no menu e ativar o canal 1 ou 2. Eu vou com a seta para baixo até ali e aperto um OK. Agora ativei o canal 1 ou 2. Estou com o canal 2 ativado e as medições do canal 2 também ativadas. E aí eu posso ajustar, botar mais para cima o canal 1, por exemplo. O que aconteceu quando eu joguei ele para cima? O trigger, que está aqui, se perdeu, ele saiu fora da linha. Então eu vou lá arrumar o trigger. Jogar ele para cima também. E vejam como ele triga bem. Coisa que a gente já viu outros equipamentos não conseguindo fazer. Esse aqui faz muito bem. Aqui eu arrumo o tempo do canal 1, tempo do canal 2. Vou ativar a saída do canal 2. Ativei uma onda quadrada de 1 kHz. Então tá lá, a frequência 1 kHz, perfeito, de saco 50%. Medições ótimas dos dois canais. Legal, né? Vamos fazer algumas coisas aí a mais. Vou entrar no modo XY e depois nós vamos fazer o teste de fonte, de subida de fonte, para ver se ele consegue capturar ou não. E como é que eu faço para fazer o XY? Aperto o menu e fico segurando. Aí ele vai me trazer se eu quero o DSO, se eu quero o XY ou se eu quero a visualização de corrente. Então com o left e right eu vou escolhendo o modelo que eu quero. E o Extended são coisas novas que estão para vir. Por exemplo, FTT, que é uma promessa aí do fornecedor. Vamos lá para o XY só para a gente olhar. Ele traz um menu um pouquinho diferente. E aí eu vou ativar e ajustar. Vou ligar as saídas. E ele começa a fazer o desenho. Visto aqui, eu vou agora fazer o teste da fonte. Vou no menu desligar o canal 2. Então vamos lá. Aumentei 5 volts por divisão, botei em 1 microsegundo. Acoplamento DC, né, uma fonte DC, subida, está em run. O trigger está alto, single, né, captura e para.
E vamos ver, agora eu vou ligar a fonte em 12 volts. Agora ele recebeu, vamos dar uma olhada o que que eu consigo enxergar do sinal. Bom, eu não consegui fazer pegar o desenho da subida. Vou tentar mais um pouco, me parece que ele tem condições, mas alguma configuração que eu não estou acertando. Bom, não consegui pegar a subida da fonte nele. Por um plano de velocidade, plano de configuração, mas realmente não funcionou. Que é uma pena, né? Porque isso é uma ferramenta interessante, mas são poucos osciloscópios portáteis que conseguem fazer esse tipo de medição. Vamos lá, os pontos positivos e negativos do nosso pequeno equipamento. Então, falando um pouquinho do Engineer, é um equipamento que eu gostei. Tive um pouquinho de dificuldade para entender um pouco as configurações. Ele não é difícil de mexer, mas ele tem as suas peculiaridades. Né? Ele traz algumas funcionalidades interessantes, como XY, como medição de corrente. Porém, no osciloscópio, que é realmente o objetivo, ele se sai bem. Pensando que é um osciloscópiozinho de 10 MHz, o que é bom, né, para um tamanho de osciloscópio desses. A gente tem visto outros portáteis assim de mão e nenhum chega a 10 MHz. 10 MHz estão falando daqueles osciloscópios multímetros, aqueles equipamentos um pouquinho mais caros e sofisticados. Lembrando que esse equipamento aqui custa menos de $50 agora na promoção da Banggood. Vou deixar o link aqui embaixo. Espero que quando vocês estejam vendo esse vídeo ainda esteja a promoção. Mas olhando, sempre vai ter depois, tem a de Natal, sempre tem alguma coisa. Vale a pena ficar com o link aí, sempre dando uma olhadinha. É um equipamento com uma tela muito bonita, muito clara, fácil de ler, muito fácil de ler. Ele responde muito rápido aos comandos. E o único ponto negativo que eu vejo nele, assim, para um uso básico, é realmente a questão de eu não conseguir velocidade para capturar uma subida como eu gostaria, capturar um sinal, né, de subida. Fora isso, excelente a bateria, estou usando já há bastante tempo, não chegando na metade ainda. Gostei, acho um produtinho bem acabado. Usa o que vem acompanhando também, acho o suficiente, uma ponta de prova, uma garra e um cabo carregador. Não precisa realmente mais do que isso. Claro que o ideal é ter duas pontas de prova com 10X, mas eu acho que porque ele se propõe a menos de $50, ele está muito dentro da ideia, vale bastante a pena mesmo. Então tá, pessoal, tá aí o Engineer. Osciloscópio de 10 MHz, portátil e abaixo de $50, link na descrição.